Você já conhece o supermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 4 mil metros de área de venda com 30 pontos de check-out para atendimento, lanchonete e restaurante no local, onde todos os dias é servido almoço das 11 às 15 horas com um cardápio variado. Além disso, o supermercado oferece 9 lojas de conveniência com diversos tipos de serviço, 2 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 400 vagas de estacionamento, sendo 300 só na área interna, com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata, de família para família. Passe no Shibata. Boa noite, Ferraz! É sempre um grande prazer receber você aqui na TV Cenário. Uma noite muito importante, onde nós vamos bater um papo, conversar com ele que já está presente aqui. Mas antes de mais nada, eu quero bater um papo com você e já agradecer a sua audiência. Você sabe que isso aqui é o Dialogando com Lideranças. Para você que não sabe, essa antivéspera e agora véspera de eleição, a gente traz aí os principais nomes que disputarão as eleições nos municípios, né? Então você aí fica ligadinho que esse canal é para você conhecer o perfil de cada pré-candidato e possivelmente candidatos, principalmente a prefeito da nossa região e da cidade aqui do município de Ferraz de Vasconcelos. Então, seja bem-vindo, é um grande prazer mais uma vez acompanhar você nessa live. Quero dizer também que sempre a gente abre oportunidade, né, no segundo bloco aí para você de casa poder mandar seus questionamentos, suas perguntas. Então fique à vontade, já pode ir mandando aí suas perguntas, que em breve a gente vai fazer, vou fazer as perguntas para ele que já está aqui. Então, para você de casa, já quero pedir para o Lucas abrir a tela, ele já está presente aqui, uma figura bastante conhecida de Ferraz de Vasconcelos, já é vereador por 3 mandatos em Ferraz, a esposa já foi vereadora e agora é pré-candidato a prefeito da nossa cidade pelo Partido dos Trabalhadores, um dos maiores partidos do Brasil. Quando eu falei isso da última vez, o Mané falou assim: não, é o maior partido do Brasil, que é o PT. Então quero falar com ele, antes de mais nada ele vai mandar uma boa noite para você que está em casa, meu amigo Aparecido Marabras. Boa noite, Aparecido. Boa noite aí. Seja bem-vindo. Obrigado mais uma vez. Quero agradecer essa oportunidade ao qual é permitido pela TV Cenário, que faz com que a gente possa alargar o debate com a nossa sociedade e a gente fazer com que realmente a população possa estar mais consciente e preparada para nós construirmos uma cidade do futuro. E sem esse debate, é claro, evidente, que a gente tem toda a dificuldade de sair. Então, mais uma vez, quero dizer a todos os ouvintes e internautas que nos acompanham que o Partido dos Trabalhadores é um partido socialista democrático e um partido que tem tarefas, tá certo, republicana a cumprir. E nós estamos aqui para responder tudo que o ouvinte pedir para nós, e nós estamos aqui para dar a resposta que tiver ao meu alcance. Pedi o pessoal que chegou agora aí, baixar o celular, por gentileza. O Aparecido Marabras está aqui, nós vamos bater um papo com ele. Eu esqueci de combinar com o Aparecido. Aparecido, toda vez que eu falar com a galera, essa aqui é a câmera 2, que é certo. A sua, tá bom? E aquela lá é a principal, lá do fundo. Pessoal, tem muita gente já nos assistindo aí, muita gente acompanhando, já está bastante gente. Eu quero pedir para você que está entrando agora, para poder compartilhar esse link, tá bom? Quero pedir para você compartilhar, baixa, por favor, mais uma vez, quero pedir para as pessoas que estão aqui no estúdio acompanhando, abaixar o celular, tá bom? Quero pedir para você de casa, compartilhar o nosso link. É sempre muito importante a sua participação, como eu digo sempre, sem a sua participação não tem graça o programa que a gente faz. Quero agradecer também a audiência de vocês, o nosso Bom Dia Ferraz, que hoje virou referência na nossa região, todos os dias pico da audiência, muita gente de fora da cidade acompanhando aqui o Bom Dia Ferraz, então quero já agradecer vocês que nos assistem, tá? Então hoje, Aparecido Marabras, nós vamos falar bastante sobre o Partido dos Trabalhadores, não só em âmbito municipal, mas nacional também, mas principalmente as pretensões
intenções do Aparecido Marabraz, que é pré-candidato a prefeito de Ferraz de Vasconcelos. Eu vou aproveitar já, começar a mandar os boa noite para as pessoas que já estão assistindo, que, por sinal, é bastante gente. Quero mandar o boa noite aqui para o meu amigo Fernão Faleiro, que está assistindo, Isael Silva, Carlos Podipá, Daniel Nunes, Maria do Socorro está assistindo, Socorro, Socorro! Nota também está assistindo aqui presente. Gustavinho da Salve Ferraz. Quero já aproveitar, da última vez eu cometi uma gafe, né, com a página Salve Ferraz, que toda vez que tem entrevistado aqui no Dialogando com Lideranças, o Gustavinho nos ajuda compartilhando. Então você que está assistindo a gente pela página Salve Ferraz, uma boa noite para vocês. Aqui Ferraz de Vasconcelos a gente não tem essa vaidade, então tudo que for para bem da cidade, tanto o Gustavo da Salve Ferraz quanto nós da TV Cenário, a gente nos une para poder propagar aí o que é de bom na nossa cidade. Esse Dialogando com Lideranças, como eu disse, é um programa que foi criado para você de casa poder decidir, principalmente nas eleições desse ano municipal. Então, aqui é um espaço aberto para todos eles. Todos eles têm a oportunidade de mostrar se tem ou não condição de representar você aqui na melhor cadeira e na principal cadeira da nossa cidade, que é a cadeira de prefeito de Ferraz de Vasconcelos. Então, quero mandar uma boa noite para o Norberto, que já está assistindo. Compartilhe aí, Norberto, o Paulo, o Israel, como eu disse, o Maurício Gomes, Joel da Silva, o Marcos Gomes, o Anderson também está nos assistindo, o Santos, Paulo Roberto. Olha, tem um monte de gente aqui, ó. O Anderson Mota, o Abner está assistindo, o Guga Xavier, o Ageu Brothers está assistindo, muita gente, Maranhão, tem quase 100 pessoas online aí. Quero pedir para você compartilhar, compartilha aí, que é muito importante, né, a sua participação. Vamos fazer uma introdução para você que não conhece o Aparecido Marabraz. Ele vai falar aí em 2 minutinhos. Para você que não conhece, quem é Aparecido Marabraz? E daqui a pouquinho a gente vai falar das situações da nossa região aqui, Aparecido. Ok, Jair. Eu sou vereador na cidade de Ferraz Vasconcelos há 13 mandatos. Fui secretário do Verde e Meio Ambiente. Fui assessor parlamentar na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Fui candidato a vice-prefeito. E quero dizer que acordo todos os dias em Ferraz Vasconcelos e moro em Ferraz Vasconcelos. E digo, quem ama, cuida, e cuida de perto, não à distância. Tá certo. Vamos lá. Aparecido Marabraz, o PT, isso aqui é um programa descontraído, já, se quiser mandar pergunta, já vai mandando. Vamos falar do Partido Nacional em âmbito nacional, né? Depois a gente vem para Ferraz de Vasconcelos. O Partido dos Trabalhadores, como disse sempre aí o Mané, que eu quero já agradecer aqui, eu não posso esquecer de agradecer ao Mané. O Mané me deu um livro, com o Aparecido já ficou com ciúmes. O Mané trouxe um livro aqui, ó. Manifesto do Partido Comunista. Dá um zoom aqui, ô Lucas. Você consegue ver? Vou mostrar aqui, ó. Isso aqui foi um presente que eu recebi do Mané, do PT, que está assistindo ao vivo aqui. Ele falou, Jair, esse livro aqui é de cabeceira, você não pode deixar de ler. Quero agradecer o Mané, que é muito popularmente conhecido, o Mané aqui de Ferraz do PT. Obrigado, viu, Mané? Muito obrigado mesmo. Depois você dá um livro pro Aparecido, que ele ficou um pouco ciumado, viu? Tá bom. Pessoal, ó, tem bastante gente assistindo. Aparecido, já falamos outras vezes sobre a possível polarização entre a esquerda e a direita no país, até por conta do Jair Bolsonaro ser de direita e o Partido dos Trabalhadores é o principal rival aí dessa direita. Gostaria que você falasse, esse pouco tempo aí de mandato do presidente Jair Bolsonaro, na sua opinião, que com isso que aconteceu, com o fato do Lula ter ido preso e todas essas coisas, o PT vem mais forte agora para as próximas eleições, não só para presidente, mas nos municípios, ou você acredita que é muito cedo para falar sobre isso ainda? Não, Jair, eu acho que o momento é oportuno, até porque o povo faz uma alta reflexão e começa a perceber, certo, os efeitos colaterais do governo central. Hoje, aqui, nós temos em Ferraz Vasconcelos, nas últimas eleições presidencial, o Bolsonaro aqui teve 38 mil votos, correto? Correto. E o PT teve 36 mil votos com Haddad. Se você pegar os votos do nosso deputado federal, aqui em Ferraz, na última eleição para presidente da República, o deputado federal teve aí 12 mil votos. Eu estou fazendo aqui uma conta fechada, certo? Não estou fazendo as sobras. E o deputado estadual tiveram 10 mil votos. Certo. Para governo do estado de São Paulo, nós tivemos lá o do patinho lá, né? Amarelo, né? O Paulo Scaff, ele teve aqui na cidade 18 mil votos. Para governador. Aí você pega
Em segundo lugar, Márcio França, com 17. E em terceiro lugar, ao governo do estado de São Paulo, o nosso governador Luiz Marinho, certo? Ex-prefeito de São José dos Campos, com 16 mil votos. Você pode observar que a coisa estava colada ali um no outro. Certo. E num momento em que o PT vivia um momento difícil, que ele estava no ápice, no centro da mentira criada pelos fake news. E hoje, passado alguns anos, a população começa a perceber que a gasolina que eles esperavam que abaixava, não abaixou. O óleo diesel que fosse abaixar, não abaixou. Que a carne fosse abaixar, não abaixou. Que o cimento fosse abaixar, não abaixou. Muito pelo contrário. Hoje o pai de família, cidadão, trabalhador, que vai no mercado fazer a compra, vê que seu dinheiro foi diminuído no bolso. E aí o povo faz essa alta reflexão. E se o PT, já lá atrás, em 2018, disputou de igual para igual e mostrando fortaleza na cidade de Ferraz e Vasconcelos, imagino que não será agora, depois desse desgaste político que o governo vem sofrendo. Esse mesmo governo do Jair Bolsonaro, ele tem mostrado em números, né, que alguns aspectos da economia têm melhorado. Isso daí é números que apontam pro... Eu marquei, coloquei alguns pontos aqui, gostaria da gente discorrer um pouco sobre esses pontos. Foi anunciado agora no final do ano sobre, na época da campanha do Bolsonaro, ele falava, as pessoas, né, da oposição, né, principalmente da esquerda, falava que ele ia governar para bancário, né, para os bancos, que ia gerar muitos lucros para os bancos, mas a notícia que se tem em números que o governo do Jair Bolsonaro, ele reduziu a taxa Selic, né, 6%, que isso significa, grosso modo, redução nas taxas de juros, principalmente para quem usa cartão, para quem faz empréstimo. Então, assim, nunca isso, muitos anos que a gente não vê falar que a taxa do Selic abaixava tanto, e, consequentemente, a médio prazo, essas coisas vão começar a afetar positivamente nos bancos. Tanto é que hoje a gente começa a perceber que, por exemplo, a classe empresarial começa a ter um pouco mais de sustentabilidade, e começa a acreditar um pouquinho mais na economia do país. Esse não é um ponto positivo, ô Aparecido? Então, Jair, na verdade, eu não consigo acreditar que um país em que nós temos hoje na ordem de quase ou próximo de 13 milhões de pessoas desempregadas, e em que as pessoas têm dificuldade hoje de ter acesso às universidades gratuitas, e que têm dificuldade de ter acesso aos programas sociais que nós tínhamos no passado, inclusive o Brasil Sorridente, o SAMU, que hoje tem muita dificuldade de acompanhar o ritmo desse governo, porque realmente não tem incentivo. Então, portanto, eu acho que a melhor pesquisa e o melhor termômetro para dizer se o governo é bom ou é ruim é você ouvir o povo trabalhador. E você é jornalista, você trabalha com a imprensa, com a comunicação, e você percebe que, na grande maioria, a população não está satisfeita. Ao meu entender político, eu penso que o governo do Bolsonaro é um governo para o mercado e não um governo para a população. E por isso é uma questão de tempo para o povo começar a abrir os olhos, como já está abrindo, e perceber que isso não vai levar a gente a lugar nenhum. Geração de emprego. Nós estamos falando aqui, é bom esse bate-bola, até para poder a gente fazer esse ping-pong. O IBGE divulgou mês passado que nos últimos três meses do trimestre caiu o número de desempregados em 12%. Isso conquistou cerca de 621 mil novos empregos no nosso país dos três meses para cá. É claro que é um número baixo, mas se a gente pensar que antigamente a gente não gerava emprego e 621 mil novos empregos foram gerados nos últimos três meses, isso daí é uma melhora significativa. É claro que tomara que isso continue, mas os números mostram, e é o IBGE que fala, que três meses para cá, últimos trimestre, 12% a mais na geração de emprego, que isso significa 621 mil novos empregos para nossa cidade. Aqui a gente não está sendo porta-voz do Bolsonaro e a ideia não é essa, não. A ideia é falar de números e, principalmente, uma pessoa que é preparada para ser prefeita da nossa cidade, independente de partido, eu acho que há de se considerar a evolução, pelo menos em alguns pontos do nosso país. O Jair Bolsonaro tem errado muito em alguns pontos, sim, mas os números, a gente, como diz o Aparecido, nós somos obrigados a poder aprender o que está acontecendo no país, senão a gente fica um pouco vendido. Aparecido, vamos falar um pouquinho agora, vamos trazer para Ferraz de Vasconcelos, né? Porque senão a gente vai ficar falando só do Jair Bolsonaro, a gente esquece de falar de Ferraz. De falar de Ferraz de Vasconcelos. O que acontece? Você hoje é considerado, e isso é verdade por números que eu vou mostrar aqui também, a maior oposição que tem nesse governo hoje atual, que é do Zé Biruta. Até é claro que isso não se reflete ainda nos números, no que tange às pesquisas eleitorais.
porque a gente que trabalha com comunicação tem que ficar atento também com a tendência, com as pesquisas, mas é agora que começa mesmo o trabalho de pré-campanha. Você é o vereador hoje mais ativo no que diz respeito às cobranças do governo Zé Biruta, tá? É, isso é números, eu vou falar de números. Você é o vereador, entre você e o Renatinho empatar em requerimentos, né? Ambos os dois fizeram 23 requerimentos com questionamento para o governo no ano passado, que você ficou, você e o Renatinho empataram como o maior vereador que mais questionou o governo sobre as ações dele. Gostaria que você falasse dessas indicações, desses questionamentos, e de lá para cá o que você tem visto aí de retorno do governo pelos pedidos que você fez até então. Então, Jair, eu costumo separar o governo de duas maneiras. Primeiro, o homem Zé Biruta, tá certo? E o governo efetivamente. O homem Zé Biruta, ele é uma pessoa muito boa, nada contra a pessoa dele, com relação à sua ética e com relação à sua moral. Mas eu não estou aqui, quando eu falo na Câmara Municipal, eu não falo para discutir a moral do prefeito e a ética do prefeito. Eu falo para discutir o homem governo. E como homem governo, ele deixa a desejar. Por isso, né, tanto eu e outros demais vereadores fizemos vários requerimentos, certo? Questionando a postura do governo, porque, de fato, é notório que a cidade ela caminhou para um retrocesso muito grande. O que você ouve na cidade hoje, Jair, lamentavelmente, é que a prefeitura herdou do passado altas dívidas. Verdade. E só que eles não falam que, no passado, a cidade não arrecadava quase 350 milhões de reais. O orçamento não passava de 120, de 100 milhões de reais. Isso antes? De 2004. Certo, do governo do Jorge. Do Jorge. E aí, é claro que hoje nós temos aí o centro de convenções que dizem que está condenado e que não vai reabrir a população, não vai abrir a população porque oferece risco de vida. Não é isso? Pois bem, essas últimas chuvas que tivemos em Ferraz, Vasconcelos, que foi desastrosa, não só aqui, mas em todo o estado de São Paulo, região da grande capital, da grande São Paulo, e aí quase a chuva levou a prefeitura, onde é a sede do prefeito, mas não levou um tijolo do centro de convenções. Certo. E isso vai causando em nós uma certa indignação, uma certa revolta, porque parece que é um artifício, um falso argumento para não fazer o papel do poder público. Então isso faz com que eu, Renatinho, e tantos outros vereadores apresentem inúmeros requerimentos questionando e pedindo resposta do Executivo. Mas a resposta, nós já sabemos qual é, sempre a mesma. Nada de forma concreta que venha de encontro com a necessidade da nossa população. Tá certo. Ó, você pode estar sentindo falta, e até do local, que nós tínhamos divulgado que o Senival Moura viria também, que é o vereador de São Paulo. Eu tinha separado vários questionamentos, que a gente ia falar sobre as divisas, se você quiser até falar um pouquinho, que ele é bastante ativo nesse, né, sobre emenda parlamentar que ele trouxe para o município aqui, em Ferraz de Vasconcelos, sobre o raspadão, grama sintética, de verbas que ele trouxe juntamente aí com o deputado para poder nos ajudar em Ferraz de Vasconcelos. Ele não pôde vir, né, aconteceu um imprevisto, ele não pôde vir, mas eu tenho certeza que num outro momento oportuno, o vereador da cidade de São Paulo, o Senival Moura, estará aqui no Dialogando com Lideranças. Ele fez questão de mandar uma mensagem, pediu desculpa, mas a profissão dele é bem assim, não deu para ele vir hoje. Mas com certeza ele virá na próxima vez. É isso, Aparecido? Exatamente. Só para colaborar, Jair, certo. De fato, o Senival, ele justificou a sua ausência por uma questão de força maior, e como você muito bem colocou, nós do Partido dos Trabalhadores, através dos nossos deputados, que são representantes do povo, no âmbito do Estado e no âmbito da União, nós temos dado uma larga contribuição aqui para Ferraz Vasconcelos. E aí é claro que se o prefeito quiser trabalhar, ele tem condições para trabalhar. Para você ter uma ideia, muito rapidamente, o nosso deputado Newton Tato disponibilizou 2 milhões de reais para Ferraz Vasconcelos. Aí você vem lá, que é deputado federal do Partido dos Trabalhadores. Aí você tem o Jorge do Carmo, deputado estadual, que liberou mais 600 mil reais. Mais o deputado federal, deputado Alencar Santana, que liberou 100 mil reais. E aí a Bebel, né, que também liberou 100 mil reais disponibilizando para o município. Isso é, numa somatória geral, passa ou se aproxima de quase 3 milhões de reais.
Para a cidade. Sem contar partidos que também comungam do mesmo espírito que nós, no sentido da esquerda e de uma ideologia de contribuir com as nossas cidades. Sobretudo aqui em Ferraz de Vasconcelos, também não poderia deixar de falar da nossa companheira Alice Brandão, que também destinou 100 mil reais aqui para Ferraz de Vasconcelos, deputada pelo PCdoB. Então, nós temos dado a nossa contribuição no que se refere à infraestrutura. Tá certo. Ó, você que está em casa, que está entrando agora, que tem muita gente, tenho certeza que você entrou, só está assistindo, ainda não compartilhou. Então, compartilhe o nosso link, é muito importante. O Dialogando com Lideranças é um programa que nós criamos para poder bater um papo com os pré-candidatos e, consequentemente, com os candidatos a prefeito da nossa cidade. Na época de campanha, nós vamos fazer sabatinas. O que é isso? Nós vamos trazer você de vários nichos aí da sociedade para poder, ao vivo aqui na TV Cenário, fazer suas perguntas diretamente para o candidato. Então, nós vamos trazer todos os candidatos individualmente para poder ser questionado por você. Então, se você não curtiu nossa página ainda, curta. Se você ainda não compartilhou o nosso link, compartilhe. É muito, de verdade, é muito importante esse bate-papo. Está hoje aqui conosco, para você que está chegando agora, vereador da nossa cidade, o Aparecido Marabras, que é vereador por 3 vezes no nosso município e pré-candidato pelo Partido dos Trabalhadores. Nós estamos batendo um papo de introdução agora, falando um pouco da cidade, mas muita coisa ainda está por vir. Vai fazendo as suas perguntas, que depois o Júnior não conseguiu hoje vir, também justificou a sua ausência, o Júnior, que ele faz as perguntas de você de casa, mas eu vou pedir pro Natan, pro pessoal que está assistindo, pra minha esposa aí, anotar algumas perguntas das pessoas de casa e depois eu com certeza eu vou fazer para você, senão eu mesmo dou uma olhadinha depois. Mas minha mulher está assistindo, o Natan também, depois, se puder, dá uma olhadinha nas perguntas aí, tá bom? Então, ó, já vai mandando, o Aparecido Marabras está aqui juntamente com bastante gente. Vamos fazer o seguinte, Aparecido, apresenta quem veio acompanhar você hoje aqui. Bom, eu gostaria aqui de cumprimentar o Jorge Minhoca. Minhoca tá aqui. Tá certo, pré-candidato a vereador pelo Partido dos Vereadores. É a nossa amiga Cristina, que desenvolve aí um trabalho social. Parabéns, Cristina, pelo seu trabalho. Mané do PT, liderança forte em nossa cidade. Alemão Churrasqueiro, companheiro de grande valor, tá? E de luta. Maranhão Nascimento. E meu assessor Edmilson Vasconcelos, Cândido. Tá certo. Ô, Aparecido, você tem uma grande missão, né? Quero aproveitar e mandar um boa noite para o Célio Santos, o presidente acabou de assumir agora no início do ano a presidência do partido aqui em Ferraz de Vasconcelos, que está nos assistindo. O que acontece? Você tem uma grande missão agora com o Partido dos Trabalhadores em Ferraz de Vasconcelos. Qual é essa missão na meu modo de ver? A cidade acostumou de 2 mandatos para cá, vendo o partido meio que dividido no que diz respeito ao majoritário, né? Você agora é um candidato firme do partido, tanto é que as forças principais, não só do município e fora também os deputados, estão todos fechados com você. Como convencer, na sua opinião, a cidade, principalmente os eleitores, porque nós sabemos que a cidade de Ferraz de Vasconcelos sempre foi uma cidade petista. Isso mostra lá atrás, na época para presidente, né, a nível aqui do nosso Alto Tietê, Ferraz de Vasconcelos, proporcionalmente é a cidade que mais trazia voto para os presidentes, para os candidatos do PT. Isso foi diluindo conforme o tempo, mas agora você tem essa missão de juntar toda a massa do PT em torno do seu nome. É uma missão difícil? Está discorrendo bem? O que você acha? Então, Jair, na verdade, hoje nós temos como nosso presidente o Célio Santos, né? E que, por sinal, é bastante experiente e bastante habilidoso da política. E eu tenho certeza que com pessoas e com mentes brilhantes, igual o Célio, e também ao vereador Cláudio Ramos, que desempenha um grande trabalho enquanto parlamentar na cidade, fortemente atuando em favor do povo, sobretudo dos mais necessitados. E o Partido dos Trabalhadores, como você disse, nós temos aí um costume de ter resultados nas urnas. Isso é verdade. Correto? Digamos aí, mas o PT é desunido, o PT anda dividido. Bom, se dividido, nós tivemos na campanha presidencial 36 mil votos e o Bolsonaro teve 38, se como deputado federal nós tivemos 12 mil votos e deputado estadual tivemos 10, e como governador nós tivemos diferença de 1000 votos dos demais candidatos, dividido, imagina nós unidos na rua. O povo espera de nós
resposta. E nós estamos aqui dando essa resposta através do diálogo, começando internamente para que a gente possa impactar lá fora que o PT, onde governou, deu certo e que nós temos capacidade de governar essa cidade e fazer com que realmente a cidade de Ferraz entre no trilho do desenvolvimento e do crescimento e da oportunidade, sobretudo aos mais necessitados. Quando eu falo de unir, eu digo mais no, na questão do município, você falou isso bem colocado, mas todo mundo lembra que na última eleição para majoritária na nossa cidade, o próprio Célio Santos, que hoje é o presidente do partido, saiu candidato a prefeito e o PT naquela época não estava muito junto, assim, unido, na minha opinião, e o Célio apenas teve cerca de 3 mil votos, que foi pelo PT, a história do PT na cidade foi muito aquém do que todo mundo imaginava, tanto que para vereador, né, vocês tiveram aí quase 9 mil votos, uma expressão muito grande aí, então... É, a gente sabe que ele, vereador com 8 mil votos e o prefeito, que é o candidato do vereador com 3, isso já mostrou a rachadura que foi na última eleição do PT na cidade. Por isso que eu digo que você tem essa missão de juntar. Permite um pode. Então, o Célio, naquela ocasião, ele vivenciou uma eleição atípica, né? Onde o PT estava vivendo o seu pior momento, ele estava no olho do furacão. E o que aconteceu? O PT teve aí, na chapa de vereador, 8.052 votos e o Célio teve aí próximo de 3 mil votos. Porém, as dificuldades do Célio eram imensuráveis. Então, eu acredito que aquele momento em que nós vivíamos, em que não era fácil, ele está sendo superado. Com certeza. Por conta de uma mudança de opinião, de conceito popular. E com isso, eu acredito que com o Célio, com o Partido dos Trabalhadores, com os nossos deputados estaduais e federais, e também os nossos pré-candidatos, todos marchando rumo a uma direção, nós vamos encontrar o caminho certo para que a gente possa dar o norte e fazer a diferença aqui em Ferraz. Partido, vou fazer uma pergunta que não está nem na pauta. Sim. Aqui, mas eu gostaria que você respondesse. Faz um segundo plano, Lucas, está muito aberto, faz um segundo plano aí para... Aê, segundo plano. Deixa mais assim. A pergunta assim, vem na minha mente agora quando eu olho para você. Tá. O perfil de... Quando as pessoas imaginam um candidato do PT, imagina aquela pessoa mais, ímpeta nos discursos, mais firmes no que diz respeito às ideologias da esquerda e meio que a direita nunca é boa. As pessoas costumam ver. Você é um cara bastante mais ponderado. Dá pra se perceber em você que você é uma pessoa que, não sei se é porque conhece a história, conhece de números, parece que você é mais ponderado nas colocações. Mas isso não atrapalha, no meu modo de ver, a identificação sua com a com as pessoas do PT, mesmo com a massa do PT, você acha que você tem essa dificuldade para as pessoas entenderem que não, eu apareci do Marabrás, é do PT e eu represento-se uma massa que é contra tudo isso aí que você diz que a direita tem feito para atrapalhar o progresso da nossa nação? Então, na verdade, Jairzinho, eu costumo dizer o seguinte, cada um tem um perfil, né? E como diz que o discurso acompanha a prática, senão ele se torna vazio. Verdade. A minha história, ela fala por mim mesmo. Quando eu nunca tive um outro partido em minha vida. Sempre PT. E sempre fui PT. Isso não precisa muita explicação para falar o meu petismo e a minha paixão pela esquerda. Tá certo? Dentro do Partido dos Trabalhadores. Agora, é claro que comportamento cada um tem de um jeito. Eu digo isso, só não, uma parte, sim. Eu digo isso, não menos. Eu acho até legal o seu jeito. Não estou falando que eu concordo. Sim. Mas eu estou dizendo que é diferente do clássico petista, do candidato a prefeito do PT. Por exemplo, quando a gente vê o Mané, que já esteve aqui, que também está aqui, quando a gente olha para o Mané, fala, o Mané é PT. Não é verdade? Sim. Estou mentindo? O Mané é o típico petista. É um cara que fala mesmo, que ponta coisa, que mete o dedo na ferida, que... Você é o mais ponderado, você é o PT. Mas quando a pessoa olha assim, na minha opinião, parece que ainda falta essa identificação. Você sente isso ou é só impressão minha? Não, eu não sinto essa necessidade, porque eu consigo identificar nas pessoas o seu jeito de falar, de se expressar. E quando as pessoas, elas
tem um vocabulário até um pouco mais duro que o meu, isso. Eu respeito. Agora, eu acho que, assim, essa maneira minha de fazer política, ela é uma política republicana e uma política mais democrática. Repaginada. E repaginada. Por quê? Eu penso que eu aprendi isso com Lula. Por exemplo, eu não vejo você quase de vermelho. Sim, eu aprendi isso com Lula. Por quê? É. Se você vê o modelo e a forma com que o Lula governou esse país, foi dialogando com todas as classes sociais e com todos os partidos políticos que queriam ajudar a mudar o Brasil. E o resultado de um governo eficiente, um governo popular e democrático, só deu certo por conta da sapiência desse companheiro que nós admiramos tanto. Verdade. Que é a nossa figura máxima do Partido dos Trabalhadores. Então eu acho, Jair, que cada pessoa tem o seu jeito de dialogar. Verdade. Cada um tem o seu jeito de fazer a política. O que nós não podemos é se omitir e se esconder daquilo que nós somos. Então, é porque às vezes a pessoa monta um personagem, consegue... eu tô entendendo o que você tá falando e eu acho muito legal a pessoa não montar personagem. Porque a gente conhece tanto artista por aí. Meio que proposital eu fiz essa pergunta para o Aparecido. O Aparecido, independente da linha que ele está seguindo, agora é candidato a prefeito, o Aparecido é isso daí. Ô Jair, então, só para complementar, posso? Pode. Cara, eu fui eleito em 2004. Certo. Quem votou para mim votou do jeito que eu sou. É. Depois fui reeleito novamente. E as pessoas foram para a urna e votaram para o Aparecido na Mara Brás do jeito que eu sou. É verdade. Depois pelo terceiro mandato votaram... E agora eu vou mudar o meu jeito de ser. É diferente a campanha de vereador para prefeito, né? Não, a massa sim. Não, mas eu tô falando de personalidade. Personalidade. Né? Maneira de se comportar perante a sociedade. Isso não significa que eu seja diferente ou melhor que os que agem com maneiras diferentes da minha. Mas eu acho que a gente é uma somatória, é um equilíbrio e que faz com que a gente enriqueça ainda mais. Ó, falta de trabalho não é, e agora a gente vai falar um pouquinho dos trabalhos do Aparecido. A gente faz esses questionamentos porque senão viram conversa de comadre e compadre aqui, ninguém assiste, né? Se a gente vir aqui só perguntar o que o entrevistado quer responder, não tem programa que aguente. As pessoas já vão saindo e cada vez mais está aumentando o número de pessoas assistindo aí. Agora vamos falar um pouco de trabalho, que a gente sabe que o Aparecido também é um cara baita trabalhador e também, mesmo sem muita gente saber, ele tem feito um grande trabalho nas periferias aqui da nossa cidade, junto em parceria com vereador, com deputado, e é três pautas que eu quero falar agora. Você teve semana passada, né, com o ministro do Trabalho e presidente estadual do partido, é Luiz Marinho, é isso? Sim. E o Alencar também. Tem algumas fotos aí, Lucas? Mostra lá algumas fotos que eu separei aí da primeira pauta. Pode colocar, Lucas, as fotos. Isso aí foi uma reunião que teve lá em São Paulo, foi isso? Isso. Coloca a foto. Exatamente. Também, tem uma outra foto. E aí eu vi lá que você tá lutando aí para agora já pautando as eleições desse ano. Me fala aí, qual que foi a intenção dessa reunião? Então, na verdade, Jair... Depois eu vou falar de projetos, tá, gente? Sim. Essa reunião, ela surgiu no intuito da gente unificar o partido, dentro daquilo que você conversava. Será que você terá habilidade para poder unificar o partido, para que vá para uma disputa, não dividido, mas unificado? Tá aí, então, tá aí a resposta. Então, o PT estadual, o PT municipal, graças a todas as lideranças do Partido dos Trabalhadores, a militância do Partido dos Trabalhadores, os filiados ao Partido dos Trabalhadores e os simpatizantes e membros da sociedade ferrazense, que mesmo não sendo do Partido dos Trabalhadores, fala: eu gosto desse sujeito. Você conseguiu juntar todo mundo? Eu vou dar uma oportunidade para ele. E eu estou acreditando que a gente está no caminho certo e vamos marchar. Ó, é legal essa fala do Aparecido, porque é extremismo demais, assim, atrapalha. As pessoas, porque assim, teve um filme que eu costumo, ele tava falando, lembrei de um filme, acho que era Cidade de Deus que eu assisti, que tinha um rapaz lá, Bené, era o bandido, gente boa, não tô falando que isso é do Aparecido não, tô dizendo da história lá desse filme. Ele conseguiu reunir, na festa de aniversário dele, todos os segmentos, todas as classes, tinha evangélico, tinha... É o cara que consegue dialogar com todo mundo. Aparecido, esse perfil, né, juntamente com essa reunião que você teve, mostra isso que você acabou de falar, que você nem sabia que ia colocar essa foto. Mostra esse novo jeito que você quer implantar, desse jeito de mais diálogo, de menos aquela força física e mais conversa. É uma maneira diferente disso. Com essa reunião, sintetiza o que eu estou dizendo? Exatamente. Eu penso que ninguém chega ao governo sozinho. Ninguém ganha uma eleição sozinho. É preciso fazer parceria, é preciso fazer aliança. E no campo democrático, social de esquerda, nós estamos trabalhando com esse objetivo, estabelecendo essa meta. Mas uma das minhas principais metas a ser atingida é dialogar com todos os segmentos que queiram ajudar a construir essa cidade ou reconstruir a cidade. E eu não vou medir esforços
de dialogar com qualquer setor da sociedade, sobretudo com o setor evangélico. Evangélico, verdade. Ó, gente, ó, você que tá assistindo, compartilha aí o nosso link. Ó, ele falou evangélico, né? Às vezes você não pode ter entendido a deixa do Aparecido. Sabe por quê? A gente fala de direita e esquerda. E aí você tem aquele estereótipo que o pessoal da direita é mais voltado ao cristianismo e a esquerda é mais contra por conta de vários aspectos do cristão que a esquerda defende e a direita repudia. Não, liberação do aborto, das drogas, temas que é teoricamente, né, é mais discorrido do lado da direita. Quando você diz que quer conversar com a esquerda, mostra que mudou um pouco esse conceito de esquerda e direita, ou esse é um conceito pessoal seu, ou Aparecido? Não, a esquerda ela tem seu ponto de vista, a esquerda tem seu ponto de vista, e a direita tem seu ponto de vista. A esquerda ela segue uma linha mais socialista, de olhar com mais carinho aos excluídos e marginalizados, e a direita ela olha de uma forma talvez não diferente de nós, mas também não investem tanto nas políticas públicas de inclusão social. É a bandeira deles. E quando essas pessoas da direita votam para essas pessoas, estão votando consciente de que defendem essas ideias. E, portanto, nós que somos da esquerda e vivenciamos políticas de inclusão social, de oportunidade, de desenvolvimento, então eu vejo que o Brasil é um país formado por milhares de pobres. Ferraz é um exemplo disso. Então, como que nós vamos falar de uma política de melhoria para Ferraz e Vasconcelos se nós não olharmos para a Vila Cristina, por exemplo, para a Vila Jamil, para o Jardim das Flores, para o Jardim São Fernando, Itajuíbe, tá certo? Eu falaria aqui inúmeros bairros que precisa de uma atenção especial e muitas vezes, não falo nem de buraco tapado lá não, eu falo de rede de esgoto a céu aberto, onde as pessoas são contaminadas a todos os dias, sem nenhuma atenção do poder público municipal. Mas não é de se esperar grande coisa quando não se atende o centro de Ferraz Vasconcelos, quanto mais a periferia. E aí eu não digo que nós temos que fazer uma política olhando para os excluídos, os menos favorecidos, e excluir os que realmente geram emprego nessa cidade e o comércio. Muito pelo contrário, nós queremos fazer uma política de geração de emprego, porque são essas pessoas que mantêm esse pai de família da periferia trabalhando aqui dentro e consumindo aqui dentro da cidade, coisa que não vem acontecendo aqui em Ferraz Vasconcelos. Há algum tempo já, né? Há um bom tempo. Ó, vamos falar um pouquinho de outro projeto, né, que eu vejo que você está desenvolvendo muito. Às vezes as pessoas não sabem, por mais que você tenha um trabalho nas mídias sociais, até por conta do seu filho Jonathan, quero até mandar uma boa noite para ele, um menino de ouro, né, um menino muito bom também, que te auxilia isso, mas tem muita gente ainda que não sabe de alguns trabalhos que você executa também. Vamos falar um pouquinho da frente parlamentar sobre a defesa da habitação urbana aqui na nossa cidade. Coloca algumas imagens aí, gente. Isso aí foi ano passado, ou essa frente lá na Câmara Municipal? Exatamente, quem pautou essa discussão, na ocasião, foi inclusive o deputado Jorge do Carmo, e nós temos um problema seríssimo aqui em Ferraz Vasconcelos. Basta nós vermos nos últimos dias as enchentes que nós enfrentamos. E a gente perguntar qual é a causa disso. É claro que a cidade está se verticalizando e sem planejamento nenhum. E eu pergunto para o Poder Executivo, cadê o plano diretor? A pergunta é essa, que não que não quer calar. Verdade. Cadê o plano diretor? Se nós tivéssemos um plano diretor na cidade, parte desses problemas seriam resolvidos. A inércia e a morosidade do governo faz com que realmente o povo sofra. Tá certo. Eu quero mandar um boa noite pro Edson Vander, que tá assistindo. O vereador Marcos BR, que ele escreveu um texto aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Boa noite, meus amigos Jair e Aparecido. Estou em Natal. Acompanhando vocês. Abraço todos. Segundo, estou de volta. Foram só 8 dias de descanso, mas suficiente para recarregar as energias e brigar por melhorias para a nossa cidade. Tem muita gente aqui pedindo aí, ver se o pessoal que está marcando minha esposa, o Natan, se tiver alguma pergunta, pode trazer aqui para mim agora, que eu já vou fazer aí para o Aparecido daqui a pouquinho. Deixa eu falar um pouquinho sobre regularização fundiária, que não foge muito desse tema, e eu sei que você está brigando também por essa causa. Coloca na tela aí, Lucas, algumas imagens dessas reuniões que o Aparecido tem feito aí, né, com o deputado Jorge do Carmo. É isso, Aparecido? Isso. Nós temos várias áreas de ocupação irregular aqui em Ferraz Vasconcelos, que já foi pauta de debate, inclusive pelo deputado hoje estadual, que na ocasião, Jair, era secretário da Habitação em Ferraz Vasconcelos, que é o mesmo deputado hoje, que é o Jorge do Carmo.
E naquela ocasião a gente tinha pautado a cidade para fazer a cidade legal. E tivemos alguns avanços, porém depois que a gente saiu do governo, parece que a coisa não avançou, parou, estagnou. E aí hoje a gente retoma essa discussão com que objetivo? Hoje em Ferraz nós temos mais de 67 áreas de ocupação que carece de uma urgência na discussão e no aprofundamento dessa pauta para a gente estar regularizando as nossas áreas ocupadas e dar dignidade a essas pessoas. Nós temos lá, por exemplo, o Vista Verde, tá certo? É um bairro totalmente esquecido. Nós temos o Itajuíbe, nós temos Jardim TV, nós temos Vila Aida, nós temos Vila Jamil, em que o povo até hoje está esperando um direito à posse a esse terreno e o poder público se cala e não toma nenhuma atitude. Isso não pode continuar. Então nós queremos aqui fazer com que a cidade avance e nós temos que trazer resposta. E para trazer a resposta, temos que fazer provocação. E é isso que nós estamos fazendo, junto com os nossos deputados estaduais e com a nossa liderança e chamando o povo para o diálogo. Tá certo. Ô Lucas, meu filho, quantos compartilhamentos nós já temos aí na página? 60? 60 compartilhamentos, tá pouco ainda pelo número de pessoas que tá assistindo, que já assistiram. Compartilha aí você de casa, né? Dialogando com a liderança para você que tá chegando agora. Toda semana a gente traz uma personalidade diferente aqui. Nesse momento agora a gente tá trazendo todos os pré-candidatos a prefeito da nossa cidade. E já vieram vários nomes e virão outros nomes aqui no Dialogando. Esse programa é para quê? Para você conhecer os perfis de cada candidato, o que eles têm a oferecer. Agora não é momento de falar de projeto, que é pré-campanha, não se fala de projetos, fala de ideias. Então a gente está aqui discutindo ideias para a cidade. Terá um momento oportuno para a gente poder discorrer sobre propostas, né, de cada candidato, e aí você vai ter a sensibilidade, pedir para quem está chegando baixar o celular, por favor. Aí você vai ter a oportunidade de fazer a sua pergunta, não só da sua casa, mas aqui. Nós vamos trazer pessoas da sociedade, vários nichos da sociedade, para poder sabatinar os pré-candidatos. Então não perca a oportunidade. Manda o link para os seus amigos, compartilha, curta a página, que é sempre muito importante esse bate-papo aqui. Vamos continuar batendo um papo. Ele, ó, já mostramos vários projetos, já falamos um pouco sobre o Nacional, o Partido dos Trabalhadores em São Paulo, e nós estamos falando agora de Ferraz de Vasconcelos. Quero pedir para você que tenha seus questionamentos, pode perguntar que daqui a pouquinho a gente vai falar. Vou falar, ô Aparecido, vamos conjecturar agora sobre possíveis alianças. O Dr. Jorge esteve aqui, certo, semana passada o Jorge esteve aqui, foi pico de audiência nesse dia. A gente já esperava isso, que o Jorge é uma pessoa bastante polêmica, né? Mesmo aqueles que não gostam do Dr. Jorge, faz questão de assistir o Dr. Jorge, e mais do que isso, ele veio com a esposa, doutora Elaine Bissan, que foi declarado aqui no programa exclusivamente que ela será a candidata do PSB por Ferraz de Vasconcelos a prefeito. Então ele veio aqui, tinha praticamente 400 pessoas assistindo ao vivo, bateu 6 mil quando terminou o programa, então foi aquela festa. Claro que teve bastante gente criticando, que o Jorge é isso, quem ama o Jorge ama, quem detesta, detesta, e é esse perfil dele aqui. Mas não é sobre o Jorge que eu vou falar, não, vou falar sobre partidos. Né? Nós temos aí vários nomes se colocando à disposição para enfrentar. Eu acho que esse ano está sendo um ano de qualidade também. Sim. Não só de quantidade. Eu percebo que os nomes que estão se colocando à disposição são nomes que estão se mostrando preparados. Eu estou dizendo isso porque nós temos o nome aí do Dr. Rafu, que faz um grande trabalho na periferia, Rafu Júnior. Nós temos aí o nome da própria agora doutora Elaine, que independente de qualquer coisa, ela sempre aparece muito bem nas pesquisas. Nós temos o nome, por mais que as pessoas estão criticando, fala que é um mau governo, é o Zé Biruta, porque ele está com a máquina na mão, ele tem um jeito de administrar, é um forte candidato também para a reeleição. Temos o seu nome, do Aparecido Marabras, agora com o PT todo junto, é muito mais simples. Temos o PDT, tem vários partidos na cidade, tem Daniel Balck, tem pessoas que estão querendo poder ser prefeito na nossa cidade. Mas o PT, como eu disse pouco tempo atrás, é um partido coeso, um partido forte na nossa cidade. Eu de vez em quando fico fazendo as provocações, né, colocando aqui na página, doutor Jorge vai vir, o Aparecido vai vir de vice da doutora Elaine, o Mané fica me ligando, que história que é essa, Jair? A gente tem majoritário Aparecido, mas é provocação mesmo, que a gente sabe que agora vocês estão decididos. Fala um pouco desse quadro, o Aparecido, que você está vendo, e é verdade, vocês vão mesmo a definição e até o final, ou vocês já estão conversando aí com alguns partidos, né, que pode ser que se unam para um projeto futuro aí? Então, Jair, nós estamos dialogando com os partidos, né, frente de esquerda na cidade. Que são eles? Que são partidos que possam vir
futuramente somar conosco, tá certo? Isso é um exercício prático de quem quer fazer uma disputa para o futuro com e com chances reais de vencer o jogo. E é claro que a gente tem uma admiração profunda por todos os partidos do campo de esquerda. É claro que a gente sabe que tem ainda 9, 10 meses pela frente. Isso nos permite fazer muito diálogo. Muito diálogo. E nós estamos preparados e estamos dispostos. Uma coisa que não nos falta é motivação. Uma coisa que não nos falta é vontade política de dialogar com as pessoas. Ó, esqueci da Juliane Galo, não posso esquecer que é o PSDB, um dos maiores partidos do país. Ela agora é pré-candidata a prefeita também. Aí é mais do que isso, né? Apadrinhada aí pelo nosso governador João Dória. E ela está vindo candidata a prefeita de Ferraz de Vasconcelos. Desculpa. Exatamente, Jair. E isso daí enriquece a democracia de Ferraz Vasconcelos, com esse envolvimento de várias pessoas que se colocam à disputa, porque o povo vai ter a opção de fazer a sua melhor escolha. E até porque esses candidatos que se colocam aí como pré-candidato a prefeito, ao qual também me incluo, eu acho que faz com que realmente oxigena o debate político da nossa cidade e as pessoas com muita maestria, com muita responsabilidade, poderá fazer a sua escolha. Eu acredito aí que tem nomes que estão colocando aí, se colocando pela primeira vez, a exemplo de mim, mas eu acho que isso não diminui. O que vai fazer com que realmente a população faça uma escolha com muita sapiência é fazer avaliação de perfil e também de proposta que leve a população buscar nessa pessoa, como âncora, um caminho para realmente mudar e transformar a vida da população de Ferraz. Dentro dessa mesma pauta, desse mesmo tema, eu, na última entrevista, e até no Bom Dia Ferraz, para quem acompanha, e eu quero mais uma vez agradecer a audiência gigante que nós temos de manhã aqui, né? Todo dia termina o programa, cerca de 2.000 visualizações, muita coisa para o horário, 9 às 10 da manhã, ao vivo, todos os dias. Não é um programa semanal que as pessoas estão esperando, todos os dias tem programa, então assim, eu estou muito feliz com a audiência, então eu quero agradecer você que assiste. Dentro dessa pauta, Aparecido, eu disse no Bom Dia Ferraz que eu consigo enxergar um quadro, tem aí uns 10, 12 nomes se colocando à disposição para disputar as eleições. E eu disse hoje e disse ontem também no Bom Dia Ferraz que pelo menos 4 desses nomes eu consigo enxergar que realmente eles virão candidatos a prefeito. Eu tinha excluído você, que eu disse que você viria no programa, porque aí você iria responder. Eu coloquei os 4 nomes, eu coloquei o Zé Biruta, que é o atual prefeito da nossa cidade, a Elaine Abissanra, tá? Coloquei o Rafu Júnior, e coloquei a Priscila Gambale, do deputado Rodrigo Gambale, irmã do deputado, como os nomes que seriam certos, que um vai disputar contra o outro, que eu não consigo enxergar liga entre esses nomes se juntando um com o outro. Ou você também tem esse mesmo pensamento, ou você acredita que não, que desses 4 nomes, vou voltar a repetir, Zé Biruta, Elaine Abissanra, Rafu Júnior e Priscila Gambale, você acredita que essa minha avaliação, ela pode ser que eu erre, ou eu estou mais ou menos correto nessa avaliação do que nós vemos hoje? Porque a gente sabe que política, a eleição é foto do momento, é aquilo que a gente vê naquele momento. Hoje, você acredita que esses nomes podem se juntar ou não? Então, já, política é igual nuvens no céu, né? Muda a todo momento. Primeiro que eu não acredito que o Zé Biruta, com o número que ele tem de rejeição, esteja aí disposto a enfrentar as urnas. Primeiro isso. Até porque são palavras do Zé Biruta que não iria disputar as eleições. Eu não sei por que cargas d'água, agora, nesses últimos 6, 7 meses, ele criou coragem, ou que lâmpada ele encontrou, ou talvez a lâmpada mágica do Aladim, para dar a ele uma esperança de que ele vai para a rua tentar mudar a opinião popular. Dentro dessa pauta, então, assim, vamos correr agora com o Zé Biruta. Você está dizendo que se você fosse ele, por exemplo, você não viria candidato até por conta dessa essa suposta rejeição que ele tem. Eu digo suposta porque, como eu disse, pesquisa tudo agora é muito precoce. Então é suposta rejeição que ele tem na nossa cidade. Mas o que parece que todos os grupos, os principais grupos hoje que vem candidato, mirou a arma para cima do Zé Biruta. Eu não consigo entender
Por que que as pessoas, como minha mãe fala, gasta vela para defunto, é uma coisa assim, gasta munição para pessoa que já está morta. Por que que muitos homens, inclusive você, Aparecido, falam tanto do mau governo do Zé Biruta, se ele não tem mais condições de ganhar as eleições? Então, a gente tem que falar para que a população ela seja informada e esteja ao mesmo tempo conectada com o poder legislativo. Esse é o papel do vereador e como vereador eu tenho que passar essas informações para o povo. Não, eu entendo. Não, entendeu? E aí, gente, só para concluir, o Zé, ele é o governo, Instituto Universal Brasileiro. Por quê? Porque ele governa à distância. Ele não é um governo presencial. Nós temos hoje aqui uma cidade com 28,5 quilômetros quadrados, com 220 mil habitantes, e se a gente perguntar em que bairro de Ferraz, depois de eleito, qualquer membro da população encontrou o Zé Biruta. E nenhum bairro. Então, ele sair depois de 4 anos para a rua e pôr a cara, será como que o povo vai reagir diante dessa circunstância? Primeira pergunta que eu faço é essa. Dois, e se ele tiver coragem e ousadia de encontrar o povo na rua, o que ele vai explicar para o povo? Entendi. Então, assim, eu não vejo o Zé Biruta em condições de disputar a eleição. Então, portanto, eu acho que se ele tiver a nobreza e amor por essa cidade, ainda que um pouquinho, ele simplesmente pega as malas dele e vai embora. Porque se tem uma coisa que o Zé Biruta cumpriu e cumpriu muito bem, aquela questão do bote lá, lembra que o bote que é... Bote fraco. É isso, ele cumpriu. Eu não cumpri não. Deu bote no povo. ele cumpriu. Tá certo? Deu. Opa, ou você acha que o povo tá feliz com ele? Não, pega a pesquisa e manda o Zé Biruta sair na rua. É difícil. Já viu aquela história, Malhação do Judas? Manda ele pra rua, pra ver. Tá, vamos lá então. Já que hoje o principal adversário, então, não é o Zé Biruta. Vamos colocar na sequência aqui. Eu falei da doutora Elane. Já posso colaborar? É dentro dessa linha de raciocínio que eu quero fazer a conexão que se o Zé Biruta não for prefeito, se eu estiver certa a respeito do que eu estou dizendo, o Zé Biruta, ele vai pra casa fumar o cigarro dele, que ele fuma lá na prefeitura, mas vai ficar pensando política, porque ele também é um ser político. E aí ele vai escolher um desses aí, e eu tenho certeza que não vai ser o doutor Jorge. Não vai ter o dó, Jorge. Tá certo? Inclusive, assim, eu não quero fazer uma crítica ao meu querido e amigo respeitável Rafuzinho, mas eu tava vendo uma entrevista dele, e ele dizia assim, no começo da entrevista, depois ele até melhorou o discurso, dizendo que o Zé Biruta, ele pegou uma cidade falida, uma cidade desgraçada de ruim, né? Então, assim, eu falei, opa, calminha. Claro que o Zé Biruta talvez não se aliaria ao Rafuzinho, eu acredito nisso. Mas existe possibilidade de diálogo com outras frentes. Entendi. É uma outra linha de pensamento. Vamos falar do outro nome que eu coloquei aqui, Elane Abissan. Você está apontando algumas falhas do governo do Zé Biruta, é natural, até porque você é vereador da cidade, seu papel é fiscalizar mesmo o prefeito. Mas a próxima da lista aqui, dos quatro que eu coloquei, é Elane Abissan, que é a esposa do Dr. Jorge Abissan, que veio aqui esses dias, que eu fiz alguns questionamentos, inclusive a fala do Zé Biruta hoje, principal, né, desde o início, que assumiu uma cidade totalmente destruída, que você acabou de dizer, com várias dívidas, né, principalmente no que tange aí as dívidas de precatório, devendo bastante gente, empresários, devendo o ISS, sem dinheiro nos cofres, aquelas conversas todas lá que você já está cansado de saber. O Zé Biruta assumiu um governo do Filó Isidro, que nem o Jorge diz, Isidro Filó, que consequentemente, quando assumiu também, o primeiro ato do Filó na época foi dizer que a cidade está totalmente destruída, foi para a rua tirar o lixo da cidade que supostamente o Dr. Jorge tinha deixado na rua por conta de ter perdido a eleição, supostamente. Para o Jorge não ficar com raiva de mim, tá falando que eu estou apontando as coisas aqui. Mas a história diz isso. Diz que o Jorge assumiu a prefeitura, inclusive ele assumiu a prefeitura do Zé Biruta, né, pegou uma cidade, fez uma ótima gestão, que você participou, você estava junto com o Jorge, depois foi até candidato a vice-prefeito. O Jorge, no segundo mandato, já não foi tão bem assim, perdeu a eleição, o Filó assumiu com aquela coisa deixada, e aí o Zé Biruta diz que pegou uma cidade lá de trás para cá. Vamos lá. A Elane vem aqui e elogia muito você, diz que você é um cara preparado, PT, arco de aliança, então eu gostaria que você fizesse esse comparativo, tá. Né? Faz esse comparativo do governo, esquece Filó Isidro, esse governo da doutora Elane, que você acabou de dizer, que é o Jorge, e com esse governo que você vê hoje aí do Zé Biruta. Então, o governo Zé Biruta, eu tenho essa oportunidade de participar
da Câmara à distância, como legislativo, né, e de forma independente, mas observar pela janela do legislativo em direção ao executivo e perceber que o governo do Zé é um governo ruim, é um certo. Governo fraco, é um governo que não propõe. E quando propõe, propõe muito mal, dispensando os melhores quadros que ele tem, que inclusive a Valéria Kovac, que é uma pessoa muito elibada e tem uma conduta respeitável nessa cidade, pelo menos pela minha pessoa. Não, tudo bem, parecido, mas é moroso pra caramba. É moroso por quê, Jardim? De verdade. Não. Sim, Jardim, moroso por quê? Porque qualquer secretário que trabalhe de verdade, se não tiver força e fibra, o Zé engessa. Ah, tá. Por quê? O Tonho, que é um secretário de fibra, que já teve vários mandatos na cidade, só atua porque tem fibra própria. É isso aí. Porque se for uma pessoa que não tem a envergadura política como tem o Tonho... Que é o caso da Valéria. Que é o caso da Valéria. Quer dizer, ele tenta manobrar. Então, por isso, dá condições para trabalhar. Então, a irresponsabilidade, muitas vezes, não parte do seu secretariado. Parte certo. Do chefe do executivo, que não determina, que não propõe. Agora, ele teve 2 anos para mudar a Valéria logo no início. Quer dizer, espera 3 anos para depois, no finalzinho do segundo tempo, ele mandar a Valéria embora. Quer dizer, ela foi útil 3 anos. Porque, misteriosamente, no último ano do seu governo, que nem um ano é, 10 meses, ele dispensa ela. Qual que é a sua opinião disso? Eu acho que a Valéria é uma pessoa muito crítica, certo? Gosta de trabalhar e estava se sentindo engessada dentro do governo. E ela, por não seguir certas orientações do governo, ela simplesmente falou, não, aqui você não vai caminhar comigo, então você vai pegar o seu rumo. Eu acredito que foi isso. Agora, eu conheço o governo do Dr. Jorge, conheço o governo do Zé Biruta muito bem, só que a diferença é que o governo do Zé Biruta, pelo menos que eu saiba, é um governo ruim. Não um governo mentiroso. Mentiroso. É um governo ruim. Ruim, mas não... Não é um governo mentiroso. Ah, legal. Agora, quando ele diz que ele pegou a cidade quebrada, ele também começa a fazer eu mudar de opinião. Dá a entender que ele também é mentiroso. Por quê? Porque quando ele saiu da prefeitura em 2004 e entregou a cidade pro Dr. Jorge, ele deixou a cidade cheia de dívida também. Verdade. E isso ele não fala. E quando não fala, ele omite ou ele mente. E o Jorge, quando assumiu, não ficava reclamando que pegou a cidade. Não, eu acho que se você quer ser prefeito, Jair, você não tem que ficar passando a culpa da sua gestão para o governo que saiu. Porque se o outro que saiu fosse bom, não tinha saído. Você disse que o governo do Zé Biruta é um governo ruim, mas não é mentiroso. O governo do Jorge era um governo bom e mentiroso ou não? Não, eu penso diferente. Se você for... Ah, deixa eu só ler o comentário aqui do Jorge do Carmo. Certo. Né, o vereador Jorge do Carmo. Tá aqui nos assistindo. Boa noite, eu falei de você agora, tava agendado para o vereador vir aqui, mas ele diz assim, caro vereador Aparecido, em razão da agenda no interior, não consegui estar presente. Você é o nosso candidato a prefeito de Ferraz de Vasconcelos, município que tem muito compromisso em defesa da política pública. Estamos juntos e juntos somos mais fortes. Deputado, um abraço para você, sei do seu trabalho, da sua competência. É o deputado, eu falei vereador, e da desculpa. Sua responsabilidade com a nossa cidade. E está aqui, inclusive, o seu representante, Fábio, que faz parte da direção do Partido dos Trabalhadores aqui de Ferraz de Vasconcelos também, e também diretamente do seu mandato. Tá certo. Ó, é o deputado, viu? Eu falei vereador porque também o vereador estaria aqui, o Senival Moura também, ele viria aqui, também está numa agenda. Gente, tem muita gente assistindo. Ô Aparecido, tem algumas perguntas? Posso fazer pergunta para claro, a gente não, volta? Não. Tem problema? Jair, olha, eu estou aqui hoje porque... A minha disposição? Ó, eu estou aqui hoje porque, primeiro, o Partido dos Trabalhadores é um partido democrático, socialista, tá certo? E com uma tarefa republicana de responder todas as perguntas que o povo deseja. O Aparecido... Aqui, ó. Danice... Meio que letra, hein? Medrado, acho que é Danice... Daniel Medrado. Daniel? Ah, Daniel Medrado. Gente, escreve direito aqui. Daniel Medrado. Aparecido é a favor ao fundão eleitoral? Então, na verdade, isso é uma peculiaridade do governo central e de todos os partidos políticos, né? Que com certeza comungam dessa mesma ideia. Até porque os partidos, eles precisam se organizar nos seus estados, correto? E aí é evidente que essa decisão não compete aqui a um simples mortal vereador, tá certo? Não compete a um simples mortal vereador, mas essa é uma instância superior
E aí eu acredito que os partidos decidiram dessa maneira para que eles possam melhor se organizar e fazer uma plataforma de discussão e que permite democraticamente fazer Bolsonaro com que a população assinou. Possa entender. E que, inclusive, muito bem, o Bolsonaro assinou esse documento, né? Só lembrando isso, o Bolsonaro assinou, o que há uma concordância não somente entre o governo central, mas também a todos os partidos políticos. Lembrando aqui as pessoas que estão acompanhando, por favor, não se manifestar, por gentileza. Ó, vamos lá, tem outra pergunta aqui da Shirley Barbosa. O que o Aparecido pensa em relação ao concurso público para direção e supervisão na educação de Ferraz? Então, eu acho que é importante, na minha opinião, tá? Essa certo. É a minha opinião. E vou até mais além. Eu acho que Ferraz Vasconcelos, nos últimos tempos, Jair, né? A gente tem ouvido bastante. Diz o seguinte, olha, o prefeito, ele paga corretamente o salário do funcionalismo público. Você já ouviu isso aqui muitas vezes, concorda comigo? Com certeza. Mas eu acho que o prefeito, ele não cumpre mais que essa obrigação em pagar o salário. Mas eu acho que tem que ser muito mais do que isso. É desenvolver um projeto de lei, de planos de cargos e carreira, que favoreça e que beneficie o trabalhador, que é funcionário público. Não somente em receber salário em dia, mas que ele possa também ser valorizado, coisa que hoje não acontece em Ferraz Vasconcelos. A gente se engana pensando que só pagar em dia, resolve. Você está estimulando o profissional, o funcionário público. Eu acho que não, eu acho que é muito mais do que isso. E dentro dessa linha, dessa pergunta, eu acho que, na minha opinião, é preciso que se faça assim, isso em caráter emergencial. Na minha opinião, o prefeito que aí está não tomou essas atitudes, além de outras coisas que ele podia fazer e não fez. A Silva Parimoski, é claro que não é projeto, eu acho que é prioridade, a principal, ela disse assim, Aparecido, caso eleito, qual a sua prioridade principal para Ferraz? Primeiro, nós temos três pontos principais, que eu chamo o pilar da transformação. Não se discute uma cidade, Silvia, primeiro, não pautando a educação. Dois, não se discute uma cidade se não for sobre o olhar do segundo pilar, que é segurança pública. E terceiro pilar, que é saúde. Então, hoje nós temos que focar nesses três eixos, sem desprezar as demais bandeiras. Mas as principais, entendo que é segurança pública, saúde e educação. Basta você ligar a sua televisão, a sua internet, você vai ver o que está acontecendo nos últimos 30 dias aqui em Ferraz Vasconcelos. Em menos de um mês, duas mortes. Tá certo. Ó, a do Daniel, eu vou deixar por último, que tem muito a ver com o que eu vou perguntar no final para o Aparecido. Daniel Nunes fez uma pergunta. Daniel, daqui a pouco eu vou fazer, porque eu também iria fazer essa pergunta, mas no final aí pro Aparecido Marabraz. Muita gente assistindo. Quantos compartilhamentos, Lucas? Dá uma olhadinha aí pro pai. Quantos compartilhamentos? 75? Ainda tá pouco, viu, gente? Vamos chegar a 100? Vamos chegar a 100 compartilhamentos aí? Me ajuda aí a compartilhar o link dessa entrevista muito bacana, muito importante para a nossa cidade. Você falou do Zé, falou da Ilane, vamos falar um pouquinho do Dr. Rafu Júnior. Ele está despontando também como um dos principais nomes, você já disse, comentou algo sobre ele. Gostaria que falasse um pouco sobre o perfil do Rafu Júnior para a nossa cidade aí, parecido. Então, para mim falar do Rafu, eu tenho que começar a falar do pai dele. Tá certo. Primeiro que foi presidente na Câmara junto comigo. E foi do Partido dos Trabalhadores, partido ao qual pertenço. Legal. E depois, ele naquela ocasião perdeu as eleições, eu fui eleito, me licenciei na Câmara, virei secretário do Verde Meio Ambiente, e o Dr. Rafu como suplente assumiu em meu lugar, como vereador. E eu tenho um respeito enorme, gigante pelo pai, e tenho um respeito profundo também pelo filho. Certo? Eu acho que a política permite, como eu disse, nesse número de candidatos que se colocam à disposição para democratizar o debate político e fazer com que a população faça uma escolha mais segura, mais madura. O Rafuzinho é uma das pessoas que se coloca justamente para dar a sua contribuição. Tá certo. Ó, quero mandar uma boa noite pro vereador Cláudio Schizato, um grande amigo. Ele disse assim, um enorme abraço ao meu grande amigo e líder Aparecido Marabraz. E a você, meu irmão, e a todos os internautas.
O Cláudio é um cara que eu gosto de graça. Eu falo isso sempre, eu gosto do Cláudio. Um cara técnico, vai ser deputado um dia na nossa cidade aí. Se Deus quiser. Um cara muito bom. É, vamos falar dela. Como você disse que não dá para falar do Rafu sem falar do pai, não dá para falar da Priscila sem falar do seu irmão, o Rodrigo Gambale, deputado estadual da nossa cidade. O Rodrigo, últimos dias, tem anunciado algumas coisas para Ferraz de Vasconcelos, né? Em nome do meu amigo aqui, Mané do PT, que também é admirador do Rodrigo Gambale, eu quero mandar uma boa noite para todo mundo que está nos assistindo aí. Brincadeira, está gesticulando, né? Eu provoco ele também. É, eu sei que é só no âmbito político que eles se respeitam enquanto ser humano, né? Eles têm essa divergência deles e tal, mas eu sei que são pessoas do bem ambos, né? Tanto o Mané e quanto o Rodrigo Gambale. O Rodrigo Gambale tem anunciado algumas, pelo menos na teoria, algumas coisas boas para a nossa cidade. Umas 20% já foi realizado, que ele inaugurou esses dias, assumiu o Dr. Luiz Antônio aqui no regional, a UTI pediátrica, e agora está reformando os outros setores para essa ala aí de pediatria que a gente sofre há mais de 10 anos em Ferraz de Vasconcelos. Está anunciando também um grande feito aqui para a nossa cidade, que é em relação ao seu DHU, mais de 2 mil escrituras para moradores lá que nunca tiveram. Anunciou também lá para Vila Cristina, lá a parte de encanamento, lá da parte de esgoto, que estava com problema lá. Anunciou também um piscinão aqui para a nossa cidade. Consequentemente, ele vai descarregar isso na sua irmã, que é pré-candidata a prefeita da nossa cidade. Com tudo isso, né, que você está vendo em relação ao nome do Rodrigo, e ele não é o candidato, duas perguntas em uma. Ele conseguirá fazer essa transferência de votos, porque ele já teve 19 mil votos aqui na nossa cidade? Segundo, o Rodrigo, enquanto deputado, está fazendo um papel significativo, na sua opinião? Então, Jair, eu respeito a pessoa do Rodrigo Gambale, porém, eu discordo de alguns pontos colocados no sentido que, primeiro, de 2018 para cá, na condição de deputado, né, ele liberou aqui para a nossa cidade R$650 mil, correto? E, por ser, na minha opinião, muito próximo ao governador, mais do que o meu deputado Jorge do Carmo, não tenho dúvida disso, eu acho que R$650 mil, por ele ser deputado de Ferraz de Vasconcelos, é muito pouco, e eu acho que ele poderia ter dado uma contribuição um pouco maior. R$650 mil? É, que ele disponibilizou. Não, só para o hospital regional vai girar em torno de 6 milhões de reais. Não, eu estou falando de emendas. Não, mas... De emendas. Agora, isso é uma questão, tá certo? Mas não é uma questão fechada e colocada ponto final. Certo. Eu vou até mais além e digo que quando você assume o hospital regional através de um acordo político com o governador, certo? O Dória, e muda a direção do Dr. Vanderlei para o Dr. Luiz Antônio, que também tem um profundo respeito e é um bom profissional. Você acha que foi bom? Tá certo? Foi? Eu acho que só mudou a embalagem. Mas o conteúdo, que é a falta de atendimento o retrocesso na saúde, será o mesmo. Ah, é? Será o mesmo, não vai mudar nada. Por quê? Vai resolver o problema da pediatria. E o pronto atendimento? E a emergência? Segundo, como é que fica? Segundo... Se o cara não subir, ele morre lá embaixo. É verdade. Então, quer dizer, é uma falácia. É apenas acordos políticos pensando em processos eleitorais. E isso não resolve o problema da população. Entendi. Então nós temos aí outros problemas. Mas você acha que foi indicação do próprio Rodrigo a vinda do... Mas não tenha dúvida disso. É? Não tenha dúvida disso. Porque ao invés de trocar o Dr. Vanderlei, não deu condições para que ele pudesse operacionalizar o hospital e fazer funcionar de baixo em cima e de cima até embaixo. Isso não aconteceu. E aí nós temos aí problemas, por exemplo... que o Mané, quando teve aqui, o Mané do PT, que se encontra aqui presente conosco, falando sobre a questão do piscinão. Demonstrou aí um grande despreparo, falar que vai investir 6 milhões, que vai resolver o problema do piscinão, quando o piscinão custa mais de 60, 70 milhões, tá certo? De reais. E aí, bom, vamos falar de 60 milhões e não de 650 mil reais. Certo. Vamos falar da alça de saída do Rodanel, para que nós possamos não ir até Itacoaxetuba. Vamos falar da questão da segurança pública do nosso município, que tem gente morrendo todo dia aqui.
na nossa cidade. Helicóptero, a cidade nunca foi tão visitada de helicóptero como está sendo visitada nesses últimos dias. Não só por conta das enchentes, mas por conta das mortes que vêm ocorrendo aqui em Ferraz de Vasconcelos. Então, e o Rodrigo Gambale, eu quero aqui não ser assim tão taxativo com ele, não, claro. Porque eu tenho profundo respeito, certo? Mas, eu, salvo engano, eu ouvi ele dizer que ele ia trazer a rota para Ferraz de Vasconcelos. Eu não entendi direito se ele ia trazer a rota ou era a mudança de rota. A polícia ia mudar de rota. Ia para Mogi, para a cidade onde está o ouro. Se ia para Guararema. Para mudança de rota. Para Mogi das Cruzes. Ou para outra cidade onde se encontra o ouro. Ou Ferraz não merece segurança. Pelo menos eu entendi que ele ia trazer a rota para Ferraz. E eu ando em Ferraz e estou procurando a rota. Aliás, eu estou procurando a polícia militar e tem dificuldade. Não que ela seja incompetente, é porque o governo não dá apoio, não dá sustentação. E aí, o nosso discurso tem que acompanhar a prática. Quando isso não acontece, eu digo como diz Santo Agostinho, cale-se as palavras e fale-se as obras, coisa que o povo precisa ver nessa cidade. Ó, muito bacana, só tá aumentando a audiência do programa, isso mostra que as pessoas estão gostando aí do bate-papo. Mais uma vez quero pedir para você compartilhar o nosso link. Quanto tempo de programa já temos, Lucas? 1h10. 1h10 já de programa? Como passa rápido, voa, né? Uma hora, entrevista boa, passa que a gente não vê, nem comecei as perguntas ainda, é brincadeira. Nós vamos no máximo aí 1h20, 1h30, ou no máximo, tá? Aparecido, vamos lá. Eleição agora em outubro. Tá, todo mundo é pré-candidato, né, pré-candidato a prefeito, você também é pré-candidato, vai ser convidado em outros momentos para participar aqui. Hoje, vereador da nossa cidade, eu vou fazer uma pergunta que eu faço meio que de praxe, até para entender um pouco o que acontece, né, no poder legislativo da nossa cidade. Com exceção a você, que eu digo, e outros também, que veementemente sobre na tribuna, e um ou dois, vai, vamos falar, um ou dois lá, vereador, que tem coragem de subir na tribuna e ir para cima e cobrar, e outros cobram, mas aquele negócio de não mostrar muito a cara. Uma vez, uma frase sua, que eu uso bastante, e até hoje virou meio que jargão, né, do nosso Bom Dia Ferraz, o Júnior fala sempre, né, do Chapéu Encantado. Você que usou essa frase, pra quem não sabe, essa frase veio do Aparecido Marabras, que o Júnior de manhã ele fala assim: ô Lucas, dá o zoom do Chapéu Encantado. É isso que ele fala quase todos os dias aqui quando quer falar com as pessoas de casa. Isso partiu de você e é preciso relembrar essa história. O ano passado, começo do ano passado, você disse que os vereadores, não falou nomes, é claro, que tinha uma postura muito estranha, que aqui ali brigava e tal, e quando chegava na prefeitura, né, bastava o Zé Biruta passar o chapéu encantado, né, que mudava um pouco o discurso de alguns vereadores. O chapéu encantado ainda existe? Ou acabou, não existe mais chapéu encantado? Para quem não sabe, né, o que nós vimos como chapéu encantado? Chapéu encantado, posso estar enganado, aí pode até me corrigir. Chapéu encantado parece assim, conivente com coisa errada, e aí tem um agrado do prefeito para poder não falar mal. E quando você usou essa frase, foi a título de brincadeira naquele momento, ou de verdade existe um suposto chapéu encantado que passa na Câmara para que os vereadores fiquem um pouco calados conforme essa administração aí de Ferraz de Vasconcelos? Na verdade, Jair, quando eu disse isso, eu não disse no sentido pejorativo, certo? Ah, tá. Não. Eu disse no sentido em que, primeiro, digas com quem andas e eu direi com quem tu és. Certo. Então, se você anda com pessoas fortes, você se torna forte. Mas se você anda com pessoa fraca, você se torna fraco também. Certo. Haja vistas que você, nos últimos dias, né, nas redes sociais, o que mais se ouve é falar, são 17 vereadores vagabundos. Gente, não é eu que estou dizendo, eu não queria ouvir isso. Porque eu me incluo entre esses 17 vagabundos que lá estão, segundo, o meu pensamento, alguns membros da população, ou formadores de opinião. Certo. Exatamente. Porque se o Zé Biruta fosse um governo arrochado, que executasse obra, que atuasse no município, já que o vereador não tem o papel de executar, uma vez o prefeito trabalhando, o vereador não ia aparecer como um vereador competente e responsável? Verdade. Então, quando eu digo passar o chapéu encantado, significa muitas vezes irmos lá para levar o problema do povo, para buscar resposta, e o Zé começar a chorar, fio, tá difícil, fio. E aí ele pega, tira o chapéu, banda para um lado, banda para outro, e o vereador fica assim, ó.
Quando vê, sai dizendo amém, amém. E sai chorando junto. Tá explicado, viu, gente? Sai chorando junto. E aí pergunta, prefeito, você precisa de ajuda? Eu tô aqui pra te ajudar, prefeito. Você quer um trocadinho emprestado? Aí não dá, né, meu? E o povo passando fome. E o povo ficando sem emprego. O povo ficando sem cultura. O povo ficando sem educação. O povo ficando sem saúde. Sem remédio dos postos de saúde. E eu não vou concordar com isso. Tá certo. Ó, tá explicado aí, viu, gente? Até pra mim explicou esse caso do chapéu encantado. Porque as pessoas achavam que o Aparecido estava dizendo que a vereador estava recebendo dinheiro do Zé Biruta. Abre aqui, Lucas. Não é isso não, né, Aparecido? Jamais. Tá aí, viu, gente? Explicado. Então a gente vai continuar falando que, como disse o Aparecido pouco tempo atrás, que pode. O Zé pode ser um pouco lento aí, mas não é corrupto e não faz esse tipo de amarração, não é verdade? Pelo menos nós não temos prova que possa levar ao Zé Biruta à justiça e, portanto, eu não faço mero oposicionismo. Eu faço a minha crítica, vou bater. Vou falar que o governo é ruim, porque é ruim mesmo, até que me prove o contrário. E nada pessoal contra a pessoa dele. Eu separo o Zé, o homem, digno e honrado, e o Zé, político. Como político, deixa a desejar e não faz nada para a nossa população. E o povo sofre e eu não posso me calar diante disso daí. Portanto, eu sou a voz que clama no deserto. Vamos para cima, filho. Não tem conversa, a não. A voz que clama no deserto. Ó, deixa eu falar uma coisa agora. Eu vou fazer a pergunta que o Daniel Nunes fez, porque já era a pergunta que eu faria também aí, pra gente já ir dando o tom de final do programa e depois as considerações finais. E claro que eu não vou deixar de fazer o ping-pong com o Aparecido Marabras. Pra quem não sabe, o ping-pong a gente fala alguns nomes e aí ele fala o que ele acha na lata dessas pessoas aí. Vou mudar um pouquinho os nomes, porque eu tô falando sempre os mesmos, vou falar outros, né? Mas eu tenho que falar de alguns principais nomes, mas vou falar outros nomes da política, viu, gente? Da nossa cidade aqui. Mas antes disso, Aparecido, o Daniel fez uma pergunta que eu ia fazer pra você. Caso o PT não alcance um percentual positivo, pretende se unir a outros candidatos e retirar sua candidatura? Se sim, qual dos partidos que tem mais afinidade de você falar, não, eu não sou candidato, você vice? Eu geralmente eu digo que pode ser que o Aparecido venha a vice da doutora Elaine, ou vice-versa, a doutora Elaine vice do Aparecido. Isso pode acontecer? É o Daniel que falou, né? Daniel Nunes. Tá, o Daniel Nunes, obrigado aí pela pergunta, tá? Essa pergunta que você faz, muitas pessoas me perguntam também na rua. Então, acho que ela é oportuna até para tirar aí uma dúvida e esclarecer essa questão de uma única vez. Porque aqui é eu que estou falando, né? Não é outras pessoas que estão falando em meu nome. Tá certo. Se a gente falar, eu nunca vou ter minha casa própria. Eu nunca vou ter esse carro. Eu nunca vou conseguir fazer uma faculdade. É possível que você não consiga ter essa faculdade, não consiga ter o carro ou a casa própria. Por quê? Você profetiza que você não vai conseguir. Verdade. Eu cheguei a ser vereador do primeiro, segundo, terceiro mandato, dizendo para mim mesmo, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Então, eu não posso iniciar uma candidatura, né, pensando que ela vai ser construída ao longo do tempo, e me coloco como pré-candidato, falando, eu acho que vai dar certo. Se não der certo, lá na frente eu viro vice de alguém. Não, não existe essa possibilidade. Eu penso que eu sou candidato do começo, meio e fim. Agora, é claro, agindo com responsabilidade. Por quê? Para que a gente não venha aí trazer problemas de ordem política e administrativa, além daquela que nós já encontramos em Ferraz Vasconcelos. Então, assim, eu sou uma pessoa amadurecida na política, tá certo? E quero acreditar que eu vou construir isso. E o meu desejo do meu coração, Daniel, certo? É que no arco da aliança, tá certo? Já respondendo a sua pergunta, desses partidos todos, quem você desejaria se tivesse que ter alguém como vice seu? Segundo o que eu entendi. Aí eu respondo, eu gostaria de ter como minha vice a doutora Elaine, por conta do respeito e admiração que eu tenho por eles. E eu nunca neguei isso. Nunca negou. Tá certo? E se a doutora Elaine, juntamente com o doutor Jorge, compreender que nós já demos a nossa contribuição por duas vezes e que o governo federal mandou R$1 bilhão ou mais de R$1 bilhão para a nossa cidade e que agora é o momento de se ter gesto para que a gente possa fazer uma aliança e ter a doutora Elaine como minha vice, não tem nenhum problema. Agora, o que eu não posso é forçar o PSB se colocar como vice diante de mim, se eles têm lá numa pesquisa 22% e eu com 12%, ou com 8%, querer fazer com que eles me engulam, tá certo? Sem me mastigar, e isso eu não posso impor a eles. Porque assim como o PT é um grande partido na cidade, também assim é o PSB e também os demais partidos que aqui estão no campo da esquerda e também lá, respeitosamente, os que são da direita.
Consequentemente, e eu disse no começo, que até brincando com o Aparecido, sem prepotência, agora que a gente começou a falar, o Aparecido está aqui, o Bom Dia Ferraz, o Dialogando com Lideranças é um programa que todo mundo assiste, vão assistir muito mais gente. Eu acredito que o Aparecido já está pontuando bem nas pesquisas, consequentemente, daqui para frente vai começar a pontuar muito mais. Mas vamos conjecturar, tá, Aparecido? Você acabou de dizer que você não vai colocar a goela abaixo da doutora Elane porque ela aparece lá na pesquisa. Sim, e vai se definir isso lá nas convenções, sim. Né? Negócio de vice. Pra mas e se porventura, vocês estiverem ali, né? Você estiver um pouco abaixo e ela fizer esse convite para você? Pode ser que você aceite ser vice dela, não? Sim. Jair, eu vou explicar uma coisa. Primeiro, antes de responder essa pergunta sua. Certo. Primeiro é o seguinte. O doutor Jorge, quando disputou a eleição em 2004, ele tinha 2% ou 3%. 2004 tinha 2%. Tá certo? E virou prefeito de Ferraz Vasconcelos. Verdade. Se você pegar o Rafuzinho, há quanto tempo ele está na rua fazendo o trabalho dele? Uns 3 anos. Uns 3 anos. Você vê eu nos bairros da cidade de Ferraz fazendo mutirão, fazendo trabalho sobre essa natureza ou aquela natureza? Não. Não. A não ser o exercício do mandato. Certo. Aí você pergunta, mas Rafuzinho, por que você faz isso? Aí eu faço isso porque eu não tenho a mesma cicatriz política que você tem. Então, para compensar o que eu não tenho de experiência política, eu preciso fazer esse trabalho antecipado. Certo. Legal. Que é legítimo, né? Que é legítimo, claro. Não estou fazendo crítica, muito pelo contrário. Só estou fazendo uma analogia. Então, aí é evidente que eu, não fazendo esse trabalho como está fazendo o Rafuzinho, e não tendo 2 mandatos como teve o doutor Jorge... sai atrás. E não ter um pai prefeito como a doutora Elane tem... O doutor Jorge, que é esposo, certo? Então, eu acho que se eu aparecer hoje com 6%, com 7%, eu estou muito bem. Porque quando de fato a campanha acontecer, e a pré-campanha já está na rua, aí o Aparecido começa a ter uma evolução. Então, eu acho que é muito prematuro a gente antecipar o jogo e colocar os bois na frente dos bois. Eu acho que agora é dialogar. Não é com o doutor Jorge, não é com outros partidos. Eu acho que é dialogar com a população, com o Partido Trabalhador. Primeiro tem que convencer o meu partido a acreditar em mim. Primeiro tem que convencer o meu partido. Tem que convencer o meu vereador Cláudio Ramos. Eu tenho que convencer o meu presidente. Eu tenho que olhar nos olhos dele, convencer o Maranhão do PT. Depois que eu convencer todo mundo, a Cristina, o Maranhão que está aqui, o compadre Milson, tá certo? O alemão churrasqueiro. Tá certo? Quando eu convencer, fazer os olhos dessas pessoas brilhar, opa, o Aparecido é o cara que vai transformar, é o cara que vai trazer para nós, não esperança, mas uma política concreta real, aí o jogo muda. E para ter a mudança, eu não vou usar, eu vou ser vice disso, existe possibilidade. A possibilidade é que nós estamos com muita vontade. Tá certo. Ó, vamos lá, pra gente finalizar, esse é o último ano, né, de mandato também para quem vereador, prefeito, temos eleições em outubro também para o legislativo, né, que é os 17 vereadores que nós temos na cidade. Da última eleição, Aparecido, você foi um dos únicos aí, o grupo, né, seu grupo, que não ficou de fora, né, ganhou o mandato e tal, só que mudou 70% aí da casa, as pessoas, como você acabou de dizer, falando, reclamando muito, falando que vereador tá igual prefeito. Você acredita que com essa, segundo a sua opinião, dessa má gestão do governo Zé Biruta, isso também vai afringir diretamente o mandato dos vereadores atuais? O que você pensa sobre isso? Então, a gente dialoga bastante com os nossos pares, né? Até porque, né, a gente tem que exercitar isso e ouvir dos nossos companheiros de casa. E é claro que os vereadores, eles se incomodam, sim, é verdade, quando eles verem crítica desse tipo, dessa natureza. Eu estive esses dias, quero mandar aqui um abraço para o Marcos da BR, que está de férias. Marcos, um abraço para você. E ele falava, olha gente, olha só, isso aqui não está certo, isso aqui está errado. Né? Eu via ele indignado. E depois, outros vereadores fazendo os mesmos comentários. Então, é claro que os vereadores se preocupam, tá certo? Porém, eu acho que esses vereadores que aí estão... Se eles foram eleitos porque alguém acreditaram neles, concorda comigo? Com certeza. Então, para entrar o novo, para que esses 17 saiam, essas pessoas que votaram nos 17 têm que deixar de acreditar. Porque se aquelas pessoas que votaram continuar acreditando, eles votam novamente. Votam novamente. Tá certo? Então, não tem que convencer os que não votaram neles.
a eles, a essa população entender que esses vereadores não são bons. Tem que convencer os que votaram, não os que não votaram. Porque os que não votaram não elegeram eles. Então tem que convencer os que votaram. Então, se convencer ao vereador, o eleitor do vereador tal, de que esse vereador não é bom, aí sim, amplia a chance deles não voltarem. Agora tem que ver se esses vereadores estão realmente cumprindo com o seu papel. E se eles estiverem cumprindo com o seu papel, o povo vai ouvir a voz de quem ele votou. O povo vota para jornal? Não. O povo vota para imprensa? Não, o povo vota para pessoa. Verdade. Então, se eu cumprir a minha função social, quando for no dia 4 de outubro, o povo vai falar, não, você foi um cara bom, eu vou votar para você, independente do que os outros falam. Então tem esse viés. Tá certo. Ó, eu vou finalizar o programa e depois, o programa não, né, essa de pergunta, e vou fazer o ping-pong, finalizando dos novos nomes que se colocaram à disposição, e como você disse, que agora mesmo que vai começar nessa reta aí de final de campanha, que pode ser pré-campanha, que é pré-campanha, pode ser que as pessoas aí, né, quem tá lá embaixo, como você acabou de dizer, 2%, que o Jorge saiu em 2004, 3, né, e ganhou 2004, ele saiu com 2%, eu lembro que eu tava lá junto do grupo, tal, naquela época, e eu sei que foi assim mesmo. Tem nomes aí como, vamos lá, Daniel Balck, Obaminha, que inclusive eu recebi uma notícia, ainda não é oficial, que parece que semana que vem ou na próxima semana, né, o Ciro Gomes vai estar na região aí, provavelmente vai vir aqui na TV Cenário. Imagina o Ciro aqui, vai anunciar o Ismael Obaminha, que aí hoje não está aparecendo muito nas pesquisas, até por conta disso, qual o parecido acabou de dizer, o Ciro, que teve 10 mil votos na cidade, vai dizer que o partido PDT tem um majoritário aqui, e esse nome será o do Ismael Obaminha, pelo que eu fiquei sabendo. Tem aí a Priscila, não, mas a Juliane Galo, tá, que é nova na política aí. Tem também aí o André Gadita, o Gadita. A pergunta é, para a gente finalizar, hoje, com essa facilidade da informação, da internet, das pessoas conhecerem, do programa, né, como eu disse, nós seremos um divisor de águas esse ano na eleição da nossa cidade, sem prepotência nenhuma, porque a gente vai mostrar para a população quais são os nomes. Você acredita, com tudo isso, com esse avanço, esses nomes que não aparecem tanto, pode ser que se surpreenda, que a cidade surpreenda, e possa ser que desses nomes aqui saia o prefeito da nossa cidade ou aparecido? Ô, Jair, é como eu disse, a política é como nuvens do céu, ela muda a todo momento, entendeu? Eu não vou dizer que sim, eu não vou dizer que não. Porque mas eles têm potencial? A pergunta é, sim. Tem potencial, sim, esses nomes que se colocaram, sim, de poder, nós, se surpreender, sim, e chegar, sim, assim, sim, como, sim, vocês, sim, lá, sim, lá, sim, em cima? Todos nós temos potencial. Eu acho que quem valida isso é a própria população. Então eu acredito, quando você se coloca no jogo, aquele ditado, quem entra na chuva é? Para se molhar. Então vamos esperar. Como é que você sabe se a laranja é doce ou azeda? Experimentando. Experimentando. Então, o fato da pessoa se colocar, ela já tem uma chance. Ninguém vai ganhar na loteria se não jogar. Verdade. Entendeu? Então, assim, então, eu acho que a política não se trata de um jogo, mas de coisas muito mais complexas. E aí, é claro que esse conceito eu prefiro deixar reservado ao povo. Deixar reservado ao povo, sabe por quê? Porque a Constituição Federal diz que o poder emana do povo do para povo. O povo. E como eu acredito no poder do povo, eu vou esperar que a vontade do povo fale mais alto. Tá certo. Meu filho Lucas, como nós estamos de compartilhamento aí? 84. Ó, faltou aí pouco, hein? Faltou só 16 para 100, dá tempo ainda. Se você não compartilhou, compartilhe para chegar a 100, que nós vamos finalizar, fazer o ping-pong. Quanto tempo de programa, Lucas? Nós temos 1h28, ó, 1h30 de programa, passou voando. Então nós vamos acabar com 1h30, mais ou menos. Então, antes disso, eu vou fazer o ping-pong, né, com os nomes que agora são os pré-candidatos a prefeito e... Jair, posso? Pode cortar. Uma coisa que eu gostaria de falar para os nossos ouvintes da TV Cenário é que, às vezes, a gente confunde um pouco. E eu, não é uma crítica, é apenas uma sugestão e um apontamento. Claro. Às vezes, o cidadão, ele acaba fazendo o papel do executivo. Ah, vai lá, comprou roçadeira, como disse o Mané, e vamos carpir o mato da praça e da rua da nossa cidade. Isso está correto para quem paga os seus impostos? Não. Se eu pago para o prefeito trabalhar e fazer uma administração à altura que o povo necessita, então eu não tenho que pegar uma roçadeira e fazer o papel do executivo, a não ser que eu não pague meu imposto. Mas eu pago, então eu exijo. Eu não posso simplesmente também fazer o papel da saúde na cidade. Porque as pessoas fazem o papel da saúde,
quando o poder público não atua. Mas quando eu faço também o papel da saúde, eu também acomodo o poder executivo e faço com que eles cruzem os braços e não faça nada pelo povo. Então eu acho muito mais do que a gente fazer o papel que deve ser feito pelo governo, ao invés de nós fazermos, nós devíamos cobrar. Cobrar, né? Agora, mas se eu cobro, o vereador cobra e o prefeito não faz? Eu acho que nós temos que ir até a prefeitura e levar um pouco de gente lá. Porque parece que o prefeito só ouve o povo quando tem a multidão. Então, se esse é o caminho, se essa é a solução, eu acho que nós tardamos em ir até a prefeitura e mostrar que o povo tem vontade. E a vontade do povo é que a cidade melhore, que não continue desse jeito. Você vai pegar lá o castelo nosso, abandonado. Por que não criou lá um espaço cultural em que permitisse ter também ali uma espécie de museu que viesse resgatar a cultura da uva Itália na cidade? Eu não estou dizendo produzir uva na cidade, porque nós não temos áreas agricultáveis que seja capaz de produzir uva. Mas por que não resgatar a memória da nossa cidade? Por que não pegar aquele prédio abandonado que o prefeito comprou e fazer um espaço lá que permita as pessoas, tá certo, frequentar com dignidade? Por que então o prefeito não pega esse centro de convenções que está aí e não abre para a população? Ah, porque está condenado. É mentira, não é verdade? Porque com essas últimas chuvas, quase cai a prefeitura e leva o prefeito dentro. Mas não caiu um tijolo do centro de convenções que dizem que está condenado. Então tem que parar de ficar se alimentando de mentira e ilusão. E partir, não para ignorância, mas para exercer a verdadeira cidadania, independente de cor partidária, em benefício de nós mesmos, que somos povo de Ferraz. Porque o povo está perdendo a autoestima em Ferraz, Marcelo. O povo está deixando de sonhar. O povo sai de Ferraz, Jair, para concluir, vai trabalhar fora e volta para dormir. Certo? E muitas pessoas estão desanimando já que estão de Ferraz. Então, ao invés de ficar aí dormindo no gabinete, vamos atrair comércio para Ferraz, ampliar o comércio, trazer indústria, gerar emprego para que essas pessoas possam trabalhar aqui em Ferraz Vasconcelos e pegar o seu dinheiro e consumir aqui em Ferraz Vasconcelos. E isso está deixando o povo desanimado, desacreditado. E nós não podemos deixar o povo perder a esperança, gente. Tá certo. Porque a nossa cidade está destruída, está acabada e arrasada. Eu quero falar duas coisas. Primeiro, dar uma boa noite pro presidente da Câmara de Ferraz, que está evitando de vir nos nossos programas, meu amigo Agílio Nicolas Ribeiro. Ele diz assim: ótimo programa, Jair. Me manda um abraço pro Cido aí, que é o Aparecido, né? Mineiro, eu tô esperando aí, vai acabar seu mandato, sua gestão de presidente da Câmara. Você sumiu, você não vem no Bom Dia Ferraz, quer vir aqui no Dialogando. Tô fazendo um convite aí ao vivo para você vir aí falar como tá sendo aí ser presidente da Câmara, né? É, a gente precisa ouvir o presidente da Casa de Leis, né, da nossa cidade, e por sinal é você, Mineiro. Sabe que você é meu amigo, mas eu preciso que você venha conversar com as pessoas que nos assistem aqui, não só no cenário no Dialogando com Lideranças, mas no Bom Dia Ferraz, no cenário debate que a gente vai voltar agora esse mês. Então, seu convite aí está sempre feito para você de casa. Quero agradecer, né, antes de mais nada, você que nos assiste todos os dias, e fazer um comunicado agora que está pico de audiência, que dia 2 agora de fevereiro, já está terminando, falta 30 vagas apenas, na realidade era 70, só tenho 30, 40 pré-candidatos já falaram que virão, que é um café da manhã que eu estou oferecendo aqui no nosso saguão, gratuitamente, no Vasco aí para você que é pré-candidato. O que é essa reunião que eu vou fazer? Nós vamos fazer o sorteio, né, dos pré-candidatos a vereador que vai vir nessa bancada na minha frente aqui, que é no Dialogando com Lideranças, falar por que quer ser candidato a vereador na nossa cidade. Nós vamos abrir espaço para todo mundo, viu, gente? E é gratuito. Fala, caramba, gente, gratuito? É gratuito. A entrevista nós vamos fazer gratuito uma vez só para cada candidato. Como a bancada é para 6 pessoas mais eu, então nós vamos entrevistar 6 de cada vez candidatos a vereador, pré-candidatos agora. E nesse dia nós vamos apresentar nosso... Quem nos assiste sabe que eu construí, graças a Deus, juntamente com a minha família, com a minha equipe, um grupo de comunicação. Nós não trabalhamos apenas com
programa de televisão, pela internet. A gente trabalha também com marketing digital. Eu estou me formando agora no final do ano, estou fazendo faculdade de mídia digital, né? Então, eu estou me especializando em campanhas políticas. Então, você que é pré-candidato e quer potencializar o que você já faz, a gente não vai inventar o ouro, não. A gente não vai inventar, né, a coisa que não existe. A gente vai potencializar aquilo que você já faz. Então, se você tem um projeto, se você tem umas ideias, se você tem um segmento, se você quer que a cidade toda conheça isso, nós vamos apresentar neste dia um plano de mídia para você. Então, todos os pré-candidatos vai ter preço para todos os bolsos, porque a gente vive principalmente dessas coisas, paga as contas fazendo esse tipo de trabalho. Então, a entrevista a gente não vai cobrar. Mas se você quiser potencializar, o que é isso potencializar para você entender? Você quer administrar uma fanpage, que é a página no Facebook, de maneira que as pessoas entendam melhor, que às vezes você não é jornalista, você não é designer, então as pessoas acabam não entendendo. A gente faz tudo isso daqui. Você precisa fazer aqueles vídeos bonitos para poder as pessoas saber que você quer na cidade. Nós vamos fazer aqui. Se você quiser ter um programa igual a esse, né, com qualidade de digital, com câmeras, para entrevistar pessoas, para você falar das suas ideias, você também tem condição de fazer isso. Então, nesse dia, nós vamos apresentar 3 pacotes de mídia. Então, você vai poder ter aquele pacote mais em conta, que você vai ter uma coisa, um pacote mais ou menos, e o top aqui, que você pode ter tudo, inclusive ser meu sócio. Não, tô brincando. E aí, a gente vai poder mostrar naquele dia. Vai ser dia 2. Então, anote meu telefone aí, é o 995358598. Deixa eu repetir, 995358598. Esse número você vai mandar um WhatsApp, ó, quero participar, sou pré-candidato. Vou mandar um convite digital para você e já vai estar separado aí para poder vir aí no café da manhã, tá bom? São 70 pessoas, 40 já está reservado. Então corra, senão você vai ficar de fora. Abre a tela aí, vamos fazer o ping-pong aí com o Aparecido Marabras rapidamente. São nomes que conhecimento da cidade e principalmente aqueles que são candidatos, pré-candidatos a prefeito da nossa cidade ou de algum grupo também que faz parte aí. Sentindo o coração de falar de pessoas que faz tempo que eu não pergunto, sim, até porque todo mundo sabe que ele faz parte de um grupo. Roberto e Marcos Martinelli, são duas pessoas, mas como sou irmão, queria que você falasse um pouco dos irmãos Martinelli. Então, eu acho o Roberto um cara bastante, na minha opinião, carismático, uma pessoa que é muito verdadeiro. Verdadeiro, legal. E o Marcos? Quando eu falo do Marcos, são pessoas diferentes, né? Um é mais aberto, outro mais fechado. Porém, são pessoas simpáticas. Do bem. Quero que você fale um pouquinho do Inha, Flávio Batista de Souza, o Inha. O Inha é um grande pensador, um grande articulador. É, um grande articulador. É. Você tá rindo do que aí, mané? Tá bom, vamos continuar aqui. Me fala aí sobre... Você conhece o Wander Gadita? Conheço o Wander Gadita. O que você acha do Gadita? Na minha opinião, isso, ele é o símbolo da humildade para mim. É, bacana. Me fala aí do... Vamos mudar um pouquinho agora. Fala da Priscila Gambale. É uma pessoa muito simpática e inteligente. Tá certo. Me fala agora aí do Rafu Júnior. O Rafu é uma pessoa entusiasmada. Entusiasmada. Oh, o Aparecido Marabras está sendo fiel ao negócio, que é bem rápido mesmo as perguntas. Tá falando aí uma ou duas palavras do que ele acha da pessoa aí. E o Mané aqui tá dando as pimentadas aqui, como sempre, né? Vamos falar agora do Daniel Balker. Daniel Balker, ele é uma pessoa de bom caráter, de boa índole, né? E uma pessoa que é aberta ao diálogo. Ismael Obaminha. Esse dispensa qualquer comentário. Esse é irmão. Tá certo. Vou falar mais um aqui. Vamos falar dela, né? Você já falou aqui, mas eu quero que você repita. Elaine Absan. Doutora Elaine Absan. Uma excelente médica, uma excelente mãe, uma excelente pessoa como mulher e como política também. Tá certo. Gente, mais uma vez eu agradeço, né, esse bate-papo e você ficou até agora segurando a audiência aí, esse horário, competindo com a novela das 8, a gente está muito bem de audiência. Quero agradecer de verdade vocês aí, continue compartilhando, continue, você que é comerciante da cidade, principalmente empresário, você quer fazer comercial para sua empresa, você quer fazer flyer, folder, você quer fazer panfleto, você qualquer, tudo que você imaginar de propaganda e marketing,
hoje o Grupo Cenário de Comunicação é capaz de fazer. A gente vai fazer um apanhado de coisas, nós vamos fazer um briefing com você, nós vamos sentar, entender o que você quer, nós vamos fazer uma estratégia de marketing direcionada para o seu segmento, e você tem certeza que você vai potencializar suas vendas. Se você está vendendo, começo do ano é difícil, entre em contato conosco. Deixa eu falar novamente, é o 995358598, 995358598, e nosso telefone aqui fixo é o 4674-2593, 4674-2593. Aparecido, suas considerações finais? Bom, primeiramente, mais uma vez, quero agradecer a oportunidade de estar aqui, agradeço aqui os que me acompanham, né, a Cristina, o Jorge Mioc, que saiu por força de trabalho, o Mané do PT, Alemão Dr. Churrasqueiro, Dr. Fábio, que saiu há pouco tempo também, o Maranhão, meu compadre e assessor Edmilson, desculpa, e todos que participaram hoje dessa entrevista, e peço aí desculpa aos que realmente se sentem ofendidos, mas é a minha franqueza e procuro respeitar a todos, e por isso agradeço aí a participação de vocês, seja na crítica, seja no elogio ou até mesmo na sugestão. Mas finalizo dizendo também que para mim sempre uma grata satisfação na pessoa do deputado Jorge do Carmo, da pessoa do deputado federal Alencar Santana e na pessoa do meu vereador da capital, Senival Moura, do meu presidente do partido, Célio Santos, Cláudio Ramos, ao qual cumprimento a todos. Tá certo. Gente, por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau. Dia Designer, qualidade e conforto a preço de fábrica. Com fabricação própria, a Dia Designer trabalha com uma equipe de decoradores e projetistas altamente qualificados, no qual vão ajudar você a organizar e decorar os diversos ambientes de sua casa, com uma novidade, sem custo algum. Isso mesmo, não cobramos taxa de visita do projetista e nem do projeto de sala. Trabalhamos com sofás, cadeiras e estofados em geral, com tecidos de alta qualidade sob medida, 100% parafusados e estrutura inteira, com 1 ano de garantia de espuma, 1 ano de garantia no tecido e 5 anos de garantia na estrutura. Venha conferir em nossa loja as novidades e tendências do momento. Estamos na rua Otávio Rodrigues Barbosa, número 214, Centro, Ferraz de Vasconcelos, São Paulo. Telefones 11-4674-3634 ou pelo WhatsApp 981-22-9003. Dia Designer, qualidade e conforto a preço de fábrica.